Fala galerinha do canal Junior386, tudo bem com vocês? Galera, então bem-vindo à minha nova casa que eu não comprei, né? Eu aluguei, então já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal e compartilhando que nós vai, hoje eu vou mostrar, fazer o tour pela minha casa. Então, bem-vindos a ela e vamos entrando. Galerinha, sejam bem-vindos à minha nova casa 3.0. Por quê? Tinha aquela outra de madeira que nós morávamos e aquela que eu construí lá em Boa Vista do Sul, que daí eu voltei pra cá. Não construí bem, foi só um puxado. Então, galera, aqui é a nova casa que eu e a Cauane vamos morar. Ela tá trabalhando, então eu tô de férias no momento. Aqui, galera, é a nossa sala, como vocês podem ver. É uma casa bem pequenininha, galera. Tem dois quartos, sala, cozinha. E claro, como todas as casas têm, tem um banheiro. Galera, eu quero mostrar aqui atrás, primeiro, para depois ir para os quartos. Ela é uma casa que está em construção aqui atrás. Eu não vou mostrar muito, galera. Dá um presente para o Cacau. Eu vou mostrar mais só aqui, porque não é muito legal aqui atrás. Porque aqui eu nem mexi, nem vou mexer. Então, galerinha, agora vai para os quartos. Vocês vão notar que a estante está aqui agora, né? Eu deixei ela aqui porque fica bem bonito aqui. Para qualquer um que entra, que nem vocês viram, já dá de cara com a estante. E ela é muito bonita. Aqui, galera, é o quarto onde eu e a Cauane a gente dorme. Esse daqui mais para frente, vocês vão ver que vai ser o quarto onde eu vou gravar e onde eu vou editar os meus vídeos. E esse daqui é o banheiro. Mas primeiro vamos mostrar o nosso quarto, que o banheiro eu deixo por último. Olha aí, é um quarto pequeno, não precisa entrar. Tem a cama aqui, tem os nossos negócios, guarda-roupa tá tudo aqui. Não tá bem legal, sempre tá na bagunça. Pra quem é antigo do canal já sabe que minha casa sempre é uma bagunça, galera. Eu só dei uma organizadinha pra ficar legal. Aí aqui, galera, aqui sim é o quarto da bagunça. Aqui é onde eu vou editar, vou gravar meus vídeos, que eu quero ver se eu trago vídeo de futebol. Futebol. Vídeo de jogos, galera, primeiramente. Não tem muito espaço porque a casa é pequena, eu tenho que botar as cadeiras ali. Eu quero montar bem bonito esse quarto aí. E aqui é o banheiro, galerinha, onde a gente faz nossas necessidades, como todo mundo fala, o nosso troninho. Não tem banheira, mas um dia eu quero ter, tem um boxzinho legal aqui. E praticamente tudo isso aqui que tá nesse banheiro veio com a casa, tirando os nossos produtos de higiene. Então, galerinha, essa é a nova casa onde eu e a Cauane estamos morando. Eu demorei um pouquinho para gravar esse vídeo, mas saiu, que agora eu vou ter a firma do canal. Então eu espero que vocês tenham gostado, eu peço para vocês que deixem um likezão, compartilhem o vídeo. E chama aí toda a galerinha para se inscrever no canal, para nós bater 12 mil inscritos. E eu deixando sem conteúdo baixou bastante. Mas vamos lá, eu tenho a placa ali na estante que todo mundo que vem
todo mundo que chega aqui em casa vê a placa na estante ali. Eu também fiz a tatuagem no canal, como vocês já viram o vídeo, para eu nunca me esquecer de um sonho que era meu, que eu estou realizando com a ajuda da família, que são vocês, né? Então, deixa o likezão de vocês, se inscreve no canal, compartilha o vídeo e dá um 360 na casa aí, cara. Valeu!